Oi, gente, eu sou a Ione do blog Minha Vida Literária e hoje eu vim gravar para vocês a Bookshuffle Tag. Essa tag consiste em você colocar uma playlist no modo aleatório e para cada música que for saindo você indicar um livro que você acha que se relaciona com essa música. E no caso, então, fazer isso com 5 músicas. O criador da tag foi o Ryan, do canal Ryan O'Rama, se eu não me engano é assim que pronuncia. E ninguém me tagueou, eu tô fazendo a tag porque eu achei legal, encontrei ela por aí e resolvi fazer. Já coloquei minha playlist aqui no modo aleatório e vamos lá. Ronilda Pink. Tá, chega. Essa música então vai falar sobre alguém que a Pink perdeu, uma pessoa que morreu, que ela ainda ama, sobre o fato dela ter acreditado que eles ficariam juntos para sempre e que ela ainda não se conforma com o fato dele ter morrido, o fato dela ainda amá-lo, enfim. E é uma música que eu acho linda, que eu acho bastante triste. E o livro que eu pensei foi PS Eu Te Amo, da Cecília Ahern. Por motivos óbvios. Então, aqui no caso, nós temos a Holly tentando lidar com o fato da morte recente do Gary, o marido dela, com quem ela viveu por 10 anos. E é isso, ela também ainda não aceita o fato dele ter morrido e que ela jamais esperou que isso fosse acontecer logo que eles ficaram juntos. Próxima música. Shake It Out, da Florence and the Machine, mas essa é a versão de Glee. Aliás, vai ser bem fácil vocês encontrarem outras músicas aqui na versão de Glee. O livro que me lembra é Shake It Out, que no caso foi Mar da Tranquilidade. Porque a música vai falar de você tentar se livrar dos seus demônios interiores, de você se livrar daquilo que te faz mal, aquilo que te prende, para você finalmente conseguir viver em paz, ser feliz, enfim. A Nastya é uma pessoa que convive com os próprios demônios e isso a deixa presa e, de certa forma, ela quer se libertar, mesmo que ela não saiba como fazer isso. Vamos para a próxima música. Breakaway da Kelly Clarkson. Bom, Breakaway da Kelly Clarkson vai falar da vontade dela de sair de uma cidade pequena e ir para a cidade grande e vencer na vida e deixar a vida que ela conhece para trás, mesmo que isso não signifique deixar para trás as pessoas que ela ama. E o livro que eu escolhi então para representar essa música foi Mentirinhas Inocentes, da Gemma Townley, porque aqui a Natalie, a personagem principal, faz exatamente isso. Ela sai da cidade onde ela vive para morar em Londres e tentar vencer a vida. E é isso que ela está tentando fazer quando o livro começa. Próxima música, então. Essa é simplesmente a minha música favorita da vida, Forever do Kiss. Enfim, pra ela eu fiquei pensando um pouquinho que livro que eu ia escolher
E no caso eu decidi por Um Amor para Recordar do Nicholas Sparks, porque a música vai falar sobre alguém descobrindo o que significa realmente amar outra pessoa e fazendo a promessa de que vai amar essa pessoa para sempre, não simplesmente prometendo da boca para fora como uma promessa vazia, mas por sentir essa certeza de que você vai amar a pessoa para sempre. E no caso aqui então, nós temos o Landon descobrindo o que é o amor quando ele se apaixona pela Jamie. E não podemos dizer que ele não a amou para sempre. Então, Um Amor para Recordar do Nicholas Sparks. E só tem mais uma música, vamos ver então qual vai ser. Someday do Nickelback. Bom, Someday do Nickelback vai falar sobre duas pessoas que gostam uma da outra, que sabem que algum dia elas vão ficar juntas, mas que sabem que não é possível que isso aconteça no presente e nesse momento. Então, ele está dizendo para ela que isso, eles vão sim ficar juntos, mesmo que ele não saiba quando isso vai acontecer, porque as coisas como estão no presente se tornaram algo que eles não gostariam. E eles querem ter a chance então de fazer dar certo, só que agora não é possível. E para essa música então, aliás, é difícil não pensar em outro livro. Eu já tinha uma conexão, digamos assim, dessa música com um livro, até porque eu li a sequência dele faz pouco tempo, e eu escolhi Aqui para Sempre de Azul, da Amber Charles, o quarto livro da Irmandade das Calças Viajantes. Eu li há pouco tempo Sisterhood Everlasting. E existe uma importante passagem aqui no livro. Eu não vou explicar exatamente o que, senão vou dar um spoiler para vocês. Mas tem uma determinada passagem aqui que a palavra someday acaba sendo muito importante. Em português isso se perde, mas no inglês a palavra é someday. E inclusive quando eu li, eu pensei nessa música por causa disso, porque tem tudo a ver com esse momento, com essa questão do algum dia, não agora. Eu não vou conseguir então explicar para vocês com detalhes porque eu vou dar um spoiler se eu fizer isso, mas tem uma história, digamos assim, aqui que envolve essa questão do Someday e tem tudo a ver então com essa música. Então, minha escolha para Sempre de Azul, o quarto livro da série Irmandade das Calças Viajantes da Amber Charles. Foram essas as minhas escolhas. Eu espero que vocês tenham gostado. E dessa vez eu vou indicar então três pessoas para fazerem a tag. Eu vou indicar a Mari Siqueira do Love Lovers Blog. Vou indicar a Duda do Book Addict e vou indicar a minha gêmea, a Pá do Livros e Fuxicos. Beijos a todos, até o próximo vídeo. Oi, gente, eu sou a Yone do blog Minha Vida Literária e eu já vim gravar para vocês a Book Shuffle Pack. E meu celular resolveu falhar justo agora.